someday when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you and the way you look tonight. Desejo que ela seja muito feliz, que ela seja realizada em todos os sonhos dela. Desejo felicidade ao casal, muitas alegrias. You're so lovely, with your smile so warm, and your cheeks so soft, there is nothing for me but to love you, and the way you. Além de ser madrinha, né, ter sido madrinha, eu também sou tia dela. E eu me sinto muito orgulhosa, muito feliz. Eu sempre estive presente em toda a vida dela, em todos os momentos dela. Só temos a agradecer a Deus e rogar felicidades para o casal. Eu acho que o amor, né? É tudo, né? E olha, você acompanha um pouco mais do que aconteceu nessa belíssima festa. With each word, your tenderness grows, tearing my fears apart. Há umas semanas atrás, o senhor celebrou a missa em comemoração aos 35 anos dos pais do Reinaldo, né? 35 anos de casado. Hoje, o senhor abençoou agora a união, o enlace matrimonial do Reinaldo Williams e da Maíra. Bem, padre, acho que a gente mostra, né, e percebe o amor, o carinho que essa família, e ela vai crescendo, tem, né? E hoje é só festa, é só comemoração. Merecedor o casal. Com certeza. Nós nos aproximamos através da devoção a São Miguel. Eles são muito devotos, o professor Reinaldo, o pai, o filho, a Maíra aprendeu essa devoção. E então ocasionou essa grande amizade. Eu fico muito feliz porque de participar dessa família. Já conhecia a professora Nazaré há muito tempo, há um pouco mais de tempo, da Escola Salesiana do Trabalho. E foi uma grande satisfação encontrá-los aqui e celebrar o casamento do Reinaldo. Uma alegria muito grande. E nós percebemos que ele realmente quis as bênçãos de Deus, quis procurar o sacramento do matrimônio. E eu pedi muito a Deus Nosso Senhor que dê as suas mais escolhidas bênçãos sobre ele, a sua esposa, esta família que começa agora. E que São Miguel os defenda sempre. And that life that wrinkles your nose touches my foolish heart. Ao meu lado, casal. Olha, eu tava brincando com outros entrevistados, tava falando o seguinte: eu sei que o Reinaldo enrolou alguns anos, mas ele foi rápido também, né? Ele foi rápido. Amor, vamos casar. Eu soube que no dia 25 de outubro foi o dia, o veredito. Vamos casar. Aí foram procurar os locais de recepção, igreja, e tinha data para hoje, 3 de dezembro, data marcante na vida de você, Reinaldo. É, sem dúvida, depois de tanto enrolar, finalmente nós casamos. Mas é uma alegria, é um momento único. Eu tenho certeza de que nossa relação, nosso casamento vai durar pro resto de nossas vidas, porque nós somos felizes e temos a certeza do amor. Yes, you're lovely, never ever change. Keep that breathless charm. Won't you please arrange it? 'Cause I love you just the way you look tonight. Eu sei que um momento marcante também, único, foi quando ele te pediu em casamento, que ele decidiu que queria casar. Foi um momento realmente foi inesperado, já que já estávamos praticamente 4 anos juntos, fazendo dia 24 de janeiro. 4 anos juntos, e aí de repente ele veio e falou assim: ó, já chega, tá bom, vamos casar, já tá na hora. E nossa, foi realmente uma grande emoção.
nos dias de hoje, claro, muitas pessoas se casam, muitos casais se casam, mas acreditar é fundamental, né, na instituição casamento. É, sem dúvida, nós que vemos um berço religioso, que frequentamos assiduamente, participamos da fé católica, a gente tem essa convicção de que unir pelo matrimônio é muito importante. É importante ter Deus próximo da gente. She may be the mirror of my dreams, a smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. Maíra, agora é curtir a festa, é curtir a família, os amigos. E que vocês sejam felizes para sempre. Muito obrigada. Só temos a agradecer a todos que vieram aqui compartilhar com a gente essa grande emoção, essa grande felicidade. Obrigada a você também. Meu amor, parabéns. Cuide bem dela, viu, meu amigo? Cuide bem dela, cuide bem dela. Deixa comigo, deixa comigo. Acompanhe um pouco aqui num programa bacana, a belíssima festa desse bonito casal que acabaram de se casar hoje, 3 de dezembro. Acompanhe aí. Ao meu lado aqui, os pais do Reinaldo, os pais do noivo. Professor, o senhor levou 40 dias, né? Pediu a professora Nazaré em casamento, casou logo. O Reinaldo demorou 4 anos, mas também ele foi rápido. Rápido, rápido, rápido. Decidiu em um mês, casou. Isso é muito bom. É só as decisões de família. São rápidas, né? São rápidas. A senhora deseja ao mais novo casal da cidade? Eu desejo que eles sejam tão felizes quanto eu sou. Que eles sigam o exemplo dos pais, que eles serão felizes. A senhora ficou surpresa quando ele decidiu em casar? Não. Não. Pelo contrário, eu incentivei. A senhora incentivou? A senhora foi, na verdade, a maior incentivadora, né? Com certeza, nós dois. O senhor deseja ao casal, professor? Muita felicidade, que Deus ilumine a vida do casal. Tá bom. A família é merecedora. E nós aqui do programa Bacana agradecemos pelo convite e parabenizamos o casal. E sejam felizes para sempre, e você acompanha aqui do programa Bacana. People who surround and feel the benefit of it, it made you count. She holds you captivated in a pound. Ao meu lado aqui, a madrinha Rita, que também é irmã do professor Reinaldo. Bem, Reinaldo enrolou, né? Enrolou a Maíra por uns 4 anos. Mas também quando ele decidiu em casar, amor, vamos casar. Casou, foi rápido, né? Verdade. O que você tem a falar aí sobre esse casal que hoje oficializa o matrimônio? Eu desejo toda a felicidade do mundo pro meu irmão, que todos os sonhos dele se realizem e que Deus abençoe a relação deles. Cuidado uma festa com pouco menos de um mês, né? Com pouco menos de um mês você cuidou de uma festa e hoje a gente observa, né? A oficialização do matrimônio do Reinaldo e da Maíra. Olha, na verdade, assim, eu não digo que é um desafio, eu digo que é muito bom quando vem essas coisas, porque a gente pode realizar um sonho mais rápido. Então, assim, a Maíra, ela é uma pessoa muito acessível, nos procurou, não tinha quase nada, conseguimos organizar essa bela decoração, tudo maravilhoso para ela. Enfim, vestido, tudo. E vocês viram um casamento belíssimo, uma cerimônia religiosa maravilhosa. Aqui uma festa maravilhosa. Maíra e Reinaldo são pessoas maravilhosas que merecem toda a felicidade do mundo, com certeza. Pronto, parabéns pelo teu trabalho. A gente deseja ao casal felicidades, felicidades para sempre. E você acompanha aqui no programa Bacana um pouquinho do que foi a festa e a gente fica por aqui. A gente se encontra uma próxima vez. Tchau. So much to me.
programa bacana. Oferecimento Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas, a solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários, está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada, segurança e prêmio para você o tempo todo. Tudo Casa, construindo o seu sonho de morar bem. Magazine Nazaré, é fácil estar na moda. Magazine Nazaré, Duque e São Francisco.